Uma coisa que eu ia falar, que acrescentar algo do que você falou, é o seguinte, eu passei por uma experiência, Heitor, que é o seguinte, a gente quando estuda bastante, a gente tem bastante conhecimento, a gente já leu muito, eu já vim nessa batida de estudo há muito tempo, e não é só medicina não, né? Então, as pessoas que me conhecem lá do outro canal, Badu no Modular, pra quem não sabe, tem um canal onde eu falo só sobre saúde, as pessoas percebem, né, que se trata de uma pessoa que tem profundidade, que tem conhecimento, que se dedicou a respeito daquilo, né? Enfim. E aí o que acontece? Isso tudo é nosso racional. Só que quando a gente vê, e foi muito bom, cara, eu agradeço cada experiência que eu tive na vida. Muito bom. Nossa, te amadurece muito. É ruim pra caramba quando você passa pela experiência, mas depois quando você sai da experiência, nossa, você fica muito mais forte. Você aprende que você, caramba, precisava passar por aquilo ali. E quanto mais conhecimento você tem, então fica pior. Entendeu? Até mesmo no livro de Eclesiastes, né, escrito por Salomão, eu tava lendo outro dia e assim, Salomão foi uma das pessoas mais sábias que tem, né? E aí ele passou as problemáticas que muita gente passa, né? E aí o que eu quero dizer com isso é o seguinte, chega num ponto onde teu racional entra em parafuso. Porque você sabe como jogar as regras do jogo, entendeu? Só que teu racional não te dá a resposta que você precisa. E nem causa as reações no teu corpo que você precisaria. Por exemplo, vamos supor que você. Como é que eu posso dizer? Vamos supor que você tem o teu carro, você gosta tanto, e roubaram o teu carro. Você houve uma perda. Aí o teu racional fala assim: teu racional, ah, isso é um bem material, né? Eu vou conquistar, vou ganhar um dinheiro, daqui a pouco eu compro outro. Mas, dependendo do tipo de pessoa, isso não vai tirar de você a raiva, quem é que foi que fez isso, né? Aquela sensação de perda financeira, porque você perdeu. Tirou um Aquela pedaço. injustiça. Injustiça. Então, o que acontece? Aí quem te vê que o racional tem a sua limitação. O que eu estou falando aqui é por isso que eu bato tanto nessa tecla e acredito que poucas pessoas têm a profundidade do que eu estou falando aqui. Por isso que eu estou te falando que não é o teu racional, que o teu racional é limitante. Você sabe que o certo, a razão, é você não pensar dessa forma. É você assim, ah, daqui a pouco eu compro outro e tal, isso é um bem material, que importa é que eu estou vivo. Todo mundo acha que tem uma noção dessa, que é o racional. Mas não te faz tirar as sensações humanas que você vai estar sentindo. Aí que eu te falo, essas sensações humanas, elas só podem ser retiradas ou diminuídas ao ponto que você não afete a sua vida, ao ponto de não te deixar caminhar, com a presença de Deus. Com a presença do Pai. Até Jesus, ele passou por tristeza quando Lázaro morreu, está escrito que ele chorou. Quando ele viu, teve uma visão de tudo que ele ia passar, ele chegou a falar com Deus, né? Se pudesse afastar de mim esse cálice. Ele falou: Deus, por que me abandonaste? Por quê? Porque ele estava na pele de homem. Por isso que ele teve que vencer o mundo, senão a gente não teria salvação, né? Ele teve que se fazer homem. Né? Então ele passou por esse intempérie, mas toda vez que aconteceu esse intempérie, ele se apegava com Deus, e aí, que é o Pai, né? E eles eram uma coisa só, se uniu ao todo, né? Que a gente aprende em mecânica quântica, né? É um só, e a gente pode também se unir ao todo, por isso que Jesus falou que vós somos deuses, né? Pra gente, que a gente pode se alinhar com o todo, né? É quando a gente se alia com o todo, aí vem uma calmaria que não é racional. E eu vou dar um exemplo prático, que eu já contei essa história aqui no canal e vou contar novamente, e talvez seja essa história talvez seja nova pra você, eu não lembro se eu contei pra você, então. Eu tava voltando do Rio Grande do Sul, numa viagem que eu fiz, e aí o que acontece, meu carro antigo, né, eu tava passando lá pela serra, acho que é Serra do Turvo, se não me engano, não lembro agora o nome da serra, era madrugada, tava chovendo, era umas 2 horas da manhã, 2 ou 3 horas da manhã, não lembro, tava chovendo, neblina, eu tava com pouco combustível, e meu limpador não estava funcionando muito bem. Resumindo, eu não via nada, nem um palmo na minha frente. Pô, você está numa serra onde você não pode parar, você não está vendo nada, você não sabe nem para onde ir a curva. Para você ter uma ideia, que se eu quisesse ver se a curva vai para direita ou para esquerda, eu tinha que olhar no GPS. Eu não conseguia ver, não conseguia nem ver meu capô. E você não pode parar, porque ali é uma serra, não tem acostamento. Se você parar ali, você pode uma carreta te pegar, ou um animal selvagem te atacar, enfim, não tem o que fazer, só precisa seguir em frente. Quando ameaçou vir algum tipo de desespero em mim, que meu Deus, eu pensei assim, né? Que eu vou fazer, né? Onde eu fui me meter, né? Aí, como eu tinha pedido quando eu saí, né? Eu pedi a Deus para que me levasse em segurança.
Aí vem naquela mesma hora aquela voz, algo incrível, é uma experiência muito particular a que eu tô contando aqui. É muito íntimo o que eu tô contando. Deus falou assim comigo: você não pediu? Então acalma o teu coração que eu vou te levar em segurança. Aí, Heitor, aí que eu tô te falando. Vem uma calma que é impossível racionalmente você ficar calmo. Somente é o espiritual. É isso que eu tô te falando, que a pessoa precisa vivenciar. É algo que o racional não consegue fazer. É porque o racional, ele só acredita em algo que você tá vendo, né? Sentindo, né? Exatamente. O ser humano, nós como seres humanos, não temos essa força. Aí eu senti como se Deus estivesse ali no banco do carona comigo. Eu fiquei super tranquilo, eu fui. Eu não sei como eu fazia, quando a curva era para a direita e para a esquerda. Eu sei que passou um tempinho, parou a chuva, parou a neblina. Aí eu já parei ali no posto, já acabou a serra, abasteci e continuei minha viagem, cheguei em segurança. Nada me aconteceu.